E a Associação Integra Costa Leste de Três Lagoas, em parceria com o SEBRAE, promovem nesta semana um curso para consultoria para ensinar como desenvolver, criar e captar recursos para projetos aqui na região da Costa Leste. Acompanhe a reportagem. O evento aconteceu na sede do SEBRAE e foram 3 dias de muita informação e esclarecimento de dúvidas de como elaborar projetos e conseguir recursos públicos e privados para colocá-los em práticas. Estênio Congro, representante do eixo de turismo da Associação Integra Costa Leste, destacou a importância desse encontro. Essa foi uma iniciativa da Associação Integra Costa Leste, junto com o SEBRAE, para trazer o Jonas, que é um consultor especialista, para nos ensinar como desenvolver um projeto, como criar um projeto do zero e como captar recursos com esse projeto. Então é um momento de não só colocar as ideias no papel, mas ter uma solução para que elas saiam do papel e seja executado. Então, como a gente pensa a região toda, Costa Leste, faço parte do eixo turismo, existe muita coisa a ser feita e muito dinheiro disponível também. Então é um momento que a gente mesmo está se preparando, se qualificando para que esses projetos comecem a ter um andamento mais firme e direcionado. Para Estênio Congro, a sociedade civil organizada precisa contribuir no processo de melhorias e investimentos dos municípios, não dependendo tanto apenas do poder público. Eu sempre digo, isso daí é uma coisa que me incomoda. Quando você atravessa do estado de São Paulo para o Mato Grosso do Sul, a gente não vê as estradas tão boas, a iluminação tão boa, a visualização turística tão boa, a sinalização tão boa quanto no estado de São Paulo, mas é falta de projeto. A gente não pode depender só do poder público, estadual. Não, a gente como associação, como organização da sociedade civil, temos que nos organizar, nos preparar e reivindicar. Então existem esses projetos para que isso seja atendido. A gerente regional do SEBRAE de Três Lagoas, Josi Signore, destacou a importância de um encontro como esse para ajudar na captação de recursos para os municípios da região da Costa Leste. Há muitos editais abertos pela Fundação de Turismo, pelo Governo do Estado, Tecnova, né, inovação, também outros editais que possibilitam ações inovadoras nos municípios. Então nós apoiamos essa ideia, contratamos, tivemos aqui vários participantes. Eu acredito que será aí uma nova forma de trabalhar, de buscar realmente recursos, de aprimorar e de fortalecer as regiões. Eventos como este, segundo Josi, são importantes principalmente diante do cenário de novos gestores assumindo as prefeituras a partir do ano que vem e de novos empreendimentos em construção no estado. Sim, nós temos novos cenários, né? Aí como gestores públicos, temos também grandes investimentos vindo para a nossa região, municípios que estão recebendo aí novas indústrias, então eu acredito que tudo isso gera negócio, gera oportunidades, e essas possibilidades, elas só vêm em primeira mão para quem está capacitado. Então nós estamos aqui com esta oportunidade, são 3 dias, encerramos hoje, mas eu acredito que atingimos o alvo, foi muito promissor aí e foi uma ideia muito assertiva. Mônica Porto é presidente da Fundação de Turismo de Aparecida do Taboado. Ela participou do evento e falou da importância do curso. Eu trabalho com turismo há 30 anos. Eu vim para a região em Aparecida do Taboado desde 2020. Eu percebi que na região as pessoas que trabalham com turismo, tanto a nível de administração pública quanto de instituições, etc., elas não estão familiarizadas com a questão de projetos, de captação de recursos para execução de ações. Então, lá por Aparecida do Taboado, eu venho fazendo esse tipo de projetos, ações aqui, e as pessoas sempre perguntam, mas como que você consegue? Como você consegue? Eu falei assim, é uma questão de você conhecer, saber os caminhos. E aí, através da Associação Integra Costa Leste, que Aparecida também é associada, nós conversamos com o SEBRAE e falamos, olha, eu acho que é necessário que as pessoas tenham um nivelamento nesse tipo de conhecimento. Então, foi feito esse curso, muito sucesso, eu acho, todo mundo está satisfeito com o curso. Para você ter uma ideia, ontem nós já fizemos uma oficina e cada um fez um projeto. E esses projetos podem ser apresentados, alguns serão apresentados amanhã no prazo do Ministério da Cultura, outros vão aguardar fevereiro para apresentar na abertura do Ministério dos Esportes. Mas vamos dizer assim, já é um passo, todo mundo já sabe como ir, aonde buscar,
Dúvidas terão pela frente, com certeza, mas a gente que está há mais tempo no ramo aí, a gente vai procurando ajudar. Kleber Pacheco é diretor de desenvolvimento econômico da Associação Integra Costa Leste. Ele destacou que a capacitação é fundamental para o desenvolvimento dos municípios. Então, essa iniciativa do SEBRAE junto com a associação é para quê? A gente possa fortalecer as prefeituras, as associações, as entidades que estão estabelecidas na nossa Costa Leste, para que elas possam ter o acesso a esses editais, tanto editais públicos como editais das grandes empresas, para que esses recursos possam ficar aqui na nossa região.